Vaginas e vaginas, bem-vindo para mais um vídeo no canal. Para você que é novo aqui, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu grande like, que ajuda muito. E para vocês que é novo aqui, sejam muito bem-vindos, com muito carinho, um beijo em cada coração de vocês. E se inscreva no canal para ajudar, pessoal, que eu vou retribuir todos vocês, tá bom? E na descrição vai estar minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, e-mail, vai estar tudo, pessoal. Para vocês me acompanhar sempre nas redes sociais, porque eu estou postando sempre nas redes sociais. Porque eu estou postando as novidades no dia a dia das minhas sociais, então... acompanhe as redes sociais, vai estar o link em todas as redes sociais minha na descrição, tá, pessoal? Bom, vamos ao vídeo. Hoje, Dia dos Pais, foi um dia muito especial pra gente ficar com meu pai, porque eu amo meu papai. Eu não tenho mamãe, sabe? Ele é como se fosse pai e mãe ao mesmo tempo. Ele é um pai incrível. Então, ele merece 1 milhão de beijos, eu dei presente pra ele. A gente saiu, a gente almoçou, a gente foi no restaurante. E eu vou mostrar um pouco nesse vídeo o vlog que a gente fez no restaurante. Depois a gente foi no sítio ver os cavalos, os bichinhos, os animais. Depois a gente foi no Aras, veio a nova potranquinha que meu pai comprou, nossa cavalinha novinha. Ela é muito, muito fofinha, fofinha, fofinha. Eu amei ela, pessoal. Ela é mansinha e tinha um cavalo muito, muito bravo. Então, confira aí o vídeo e eu vou ficando por aqui. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Happy Father's Day. Feliz Dia dos Pais. Porque todo dia a gente comemora o Dia dos Pais, né? Porque eles sempre estão junto com a gente. E o Papai do Céu também. Happy Father's Day. Tchau, tchau. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Melodies we haven't played. No, I don't want no
Eu te amo, eu te amo. Olá, oi pessoal, deixa o like. Que bonito, está almoçando. Vai ficar mais gordo ainda. Que comida gostosa, capricho. Nham, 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 nham. Manga e espada. Vamos ver essa. Sem nome, essa direita, não tô entendendo esse nome. Se alguém entender, coloca no comentário. Tem essa aqui, eu acho que é amora. Essa eu acho que é limão. E esse aqui. Esse é acerola. Tem vários pés de frutinha, plantadinhas que o papai plantou, pessoal. Frutinha pra comer sem ser do mercado, porque não tem agrotóxico, que é direto da fazenda. Então, giro 360. Tô ficando tonta. Um galo ali, ó. Ai, Buster! Ai! Vai, vai! Magrinha! Olha, gente, o que eu peguei é de pescar isso aqui. Só que parece daqueles de desenho de pegar borboleta. Só que meu pai usa pra pegar frango. E ele não gosta que eu ando com esse negócio. Porque um dia eu deixei num lugar que ele não achou. Vou ver a reação dele. O cavalo assustou.
Bye. Você pode ligar a sede. Você põe no lugar certo. Olha a galinha. Vou pôr já aqui, né? Senão depois ele acha o negócio dele. Sem mais. Vou subir aqui, gente. Ai, que vejo tão linda. Esse cachorro é fofinho. A Margarete, ai, que lindo. Ai, esse cachorro bravo. Quase me pegou, gente. Esse aí foi o primeiro trator do meu pai. Legal.